Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Estou iniciando mais um vídeo para o nosso canal. Espero que vocês gostem. Sou a Elaine Lima e é um prazer ter vocês aqui comigo. Iniciando, gente, aqui mais um vídeo. O que for fazendo aqui, vou estar mostrando para vocês, porque eu gosto de mostrar, porque sei que tem gente que gosta, né? Gosta de assistir. Eu fiz fiz uma comprinha na Shopee. E vou mostrar pra vocês. Eu comprei, gente, pra poder tomar caldo, sopa, essas coisas assim de caldo, né? Eu vou virar a câmera pra vocês verem. É o que, Gael? Aí aqui, gente, ó, foram 10 potinhos desse daqui, ó. Aí pode parecer que é pequeno, mas não é, gente. É um tamanho ideal pra tomar sopa, caldo. Olha isso. Veio 10, duas de cada cores. Gente, é muito boa. É cumbuquinha, gente, ó. Cumbuca. Boa, grossa, ó. Bem resistente. Veio 10, veio duas de cada cor. Aí, ó. Veio 10 dela. E eu paguei, gente, nessas 10, R$17,50. 10 cambuquinha por R$17,50. Muito boa, né? Aí agora eu vou mostrar pra vocês o copo que eu ganhei. A Chay, gente, ela chegou do trabalho com esse jogo de copo aqui pra mim, ó. Ela comprou pra mim. Ela comprou esse joguinho de copos pra mim. Muito bom, gente. Vem 6. 6 desse copo aqui, ó. Muito bonitinho. E bem grosso, gente. É um copo bem, bem grosso. Gostei demais, né? Do presentinho dela pra mim. Gael, dá pra vocês ver lá? Ele lá no fundo, ó. Assistindo o desenho. Então é isso, gente. Minhas coisinhas. Agora eu vou lavar essa loucinha. Vou tirar o frango, a sobrecoxa, para poder fazer almoço. Eu vou tirar agora e vou botar na água para poder descongelar, porque isso já é 8 horas da manhã. Aí vou tirar só essa aqui mesmo, pequenininha, porque o almoço só vai ser hoje. Hoje pra almoçar, gente, é eu e Vitor e Gael. Chayenne, ela vai almoçar no trabalho. Não, Gael. Gael aqui, ó. Chayenne vai almoçar no trabalho, então vou fazer só essezinho aqui mesmo, que é pra gente. Aí eu coloco na água e escondi ela rapidinho. Gente, ó, roupa na corda. Como ontem choveu, já aproveitei, ó, já coloquei hoje na corda. Tá dando um ventinho, ó, dá pra vocês verem. Tá ventando. Hoje amanheceu um sol maravilhoso. Aí, ó, vou até chegar essas roupas pra lá, ó. Hoje amanheceu um sol maravilhoso. Tá aqui, ó, bebê da vovó. Pensam no grude que é esse menino. Fica só o tempo todo atrás de mim. Aí, gente, agora eu botei pra descongelar. Vai descongelar rápido. Essas cambuquinhas, gente, eu já lavei tudo. Só o copo que não lavei, né? Aí vou lavar essa loucinha do café e vou aproveitar tá lavando esses copos.
Gente, hoje também vou fazer uma mudança. Eu vou tirar esses biscoitos tudo daqui e vou passar pra cá, ó, onde fica as panelas. Eu vou mudar. Eu vou mudar, gente, por causa de Gael Lucas. Isso mesmo, Gael Lucas. Ele fica, gente, abrindo isso dali pra pegar biscoito, pra pegar salgadinho, né? Então vou botar pra ali porque ele fica mais escondido, né? Aos poucos ele tá aprendendo, né? A gente tá agora, tá começando a falar: não mexe, Gael. Aí ele vai e não mexe. Gael, não abre o armário. Aí ele vai e não abre. Mas tem hora que esquece, né? Criança é assim, né, gente? Ele é um bebê de 1 ano e 6 meses. Então aos poucos vai aprendendo as coisas. Agora eu vou fazer o quê? Vou lavar essa loucinha e vou mexer no armário ali. Então bora lá, pessoal. Então, gente, ó, já lavei a louça todinha, tá aqui. Vou deixar escorrendo aqui em cima da mesa mesmo. Já limpei o frango, né? E deixei de molho aqui no limão. Deixa eu virar a câmera pra vocês. Tá aqui, gente, ó. Deixei. Isso daqui não é sujeira, tá? Isso daqui não sai, é da vasilha mesmo. Aí deixei aqui, ó. Limpei o frango. Limpei, ó. E vou deixar ele de molho aqui no limão, né? Pra sair toda a sujeira. Aí depois eu lavo e tempero. Aí enquanto fica aqui, a louça vai ficar aqui e eu vou mexer aqui nesse armário aqui, ó. Então, gente, ó, essa parte aqui, ó, já arrumei tudo. Tirei as panelas dali, ó. Arrumei tudo aqui. Não mostrei porque eu tô fazendo nas carreiras por causa de Gael Lucas. Né? Agora tá ali, ó, lá no sofá. Mas arrumei tudo aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Eu tenho até que comprar um plástico transparente, né? Porque a minha amiga Débora falou, deixou nos comentários. Comprar um plástico transparente para colocar aí e aqui na minha mesa também, né? Que ela falou que uma toalha transparente ficaria mais bonito para mostrar a minha mesa. Então eu tenho que comprar, né? Não sei quando eu vou comprar, mas eu vou comprar. Aqui já tá arrumado. Graças a Deus. Agora, essa bagunça aqui, ó. Vou tá arrumando aqui. Na outrozinha aqui, ó. Tá lá, ó. Aí vou tá arrumando essa parte aqui, gente, só não vou gravar. Essa baguncinha boa aqui. Aí, gente, só acabei de arrumar aqui, ó. Arrumei tudo, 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 ó. Tudo arrumadinho. Aquelas coisas lá no canto de Gael Lucas. Então tá tudo arrumadinho, ó. Cansei, hein? Aí tirei. Aí tá arrumadinha aí. E aqui também, né? Aí tirei essas duas misturas de bolo aqui, ó. De coco. Pra poder fazer à tarde, pro lanche da tarde. Gente, ó. Agora já fiz o temperinho do frango, né? Coloquei, ó, meia bundinha aqui de limão. Ó, meia bundinha de limão. Botei alho, botei alfavaca fina. Vocês conhecem alfavaca fina? Botei alfavaca fina, já botei sal. E aqui é os temperinhos caseiro. Caseiro. Temperinho natural que eu tenho, já coloquei aqui. Agora eu vou lavar esse frango, né? Pra poder estar temperando.
ficou um tempinho de molho. Agora já tá bem limpinho. Ele já tá lavado, né? Como vocês viram que eu lavo, gente. Eu gosto de lavar o frango muito bem lavado, gente. Muito bem lavado mesmo. Não sei como tem gente que consegue fazer frango sem lavar. Estão escutando o grito de Gael com a tia dele? Chato, é perigo. Tá pra sala, por lá. Tá, acho que tá na fralda. É, ó, bem temperadinho. Aí eu deixo ele mais um pouco no tempero. Aí daqui a pouco eu faço. O Vitor tá na escola, umas 11 horas eu coloco no fogo. Ele sai da escola meio-dia. Às vezes ele nem almoça, porque na escola dá almoço, gente, 11h40 dá almoço. Então ele já sai almoçado da escola. Aí, o Vitor só almoça em casa mesmo quando ele não almoça na escola. Quando ele almoça na escola, ele não almoça em casa. Ai, tá temperado. Aí vou fazer o quê? Vou temperar um feijão e vou fazer um macarrão pro almoço, porque tem arroz, tem um pouquinho de arroz pronto. E é isso. Gente, agora são 10h57 da manhã. Já varri a casa toda. Agora tô passando pano. Já passei pano aqui no quarto das crianças. Depois eu viro a câmera pra vocês verem direito. Agora eu vou passar pano aqui na sala. Já passei o primeiro pano. Tá até molhado. Agora eu passo um pano, gente, puro. Depois eu venho passando um pano com desinfetante, para casa ficar cheirosinha. Passo dois panos. Vai dar 11 horas da manhã. E eu já tô terminando aqui, ó. Arrumei o armário, como vocês viram. Limpei o armário. Troquei as coisas do armário de lugar. Fiz uma mudança ali no armário da cozinha. Tive que fazer essa mudança por causa do Gael Lucas. Agora eu vou terminar de arrumar a casa para poder dar continuidade ao meu almoço. Tá ventiladorzinho. Pronto. Agora aqui no meu quarto. Franguinho já tá temperado. É pouco, gente, porque é só pra gente, né? Então, eu não gosto de fazer muito, porque chegar na janta, eu vou ter que fazer mais. Então, na janta, eu prefiro fazer fresquinho. Aí, gente, bom que Vivi, ela pega no serviço, né, depois do almoço. Então, me ajuda bastante ter ela tomando conta de Gael pra fazer as coisas. Aí ela já limpou o banheiro pra mim, já tirou o pó das coisas. Então, gente, terminei aqui, ó. Então, gente, ó, terminei de arrumar minha casinha toda. Casa tá toda limpa. Dali as roupas de Gael pra achar e dobrar quando ela chegar do serviço. Então a casinha tá toda limpa. Ai, 11 horas, gente, ó. Tudo limpo. Ó.
Tudo. Daqui, ó, é a chupeta de Gael. Então, mas tá tudo limpo a casa. Meu quarto, vocês já viram. A cozinha aqui já, eu terminei de passar pano agora. Esse tapetinho tá aí, ó. Porque Gael, quando eu tô na cozinha fazendo as coisas, ele gosta de ficar sentado, deitado. Aí eu botei esse tapetinho aqui que dá pra ele deitar. Então tá tudo limpo. Isso daqui tá aqui porque eu vou usar. Agora eu vou fazer o almoço. Aqui dali tá ali a massa de bolo pra poder fazer pro lanche da tarde. Então é isso. Casa limpinha. Gael tá aqui. Então, minha gente, agora vamos começar a fazer o almocinho, né? Almocinho bem simples, gente. Aí eu tava picando a cebola pra dourar a cebola pra poder fazer o frango. Enquanto isso, ó, coloquei água do macarrão. Coloquei o macarrão pra poder escaldar. Tinha arroz pronto, gente. Então, só fiz um pouquinho de macarrão. Não, Temperei o feijão e fiz um franguinho, né? Tudo bem rapidinho, porque coisa simples a gente faz bem rápido, né, gente? Aí picando, ó, pimentão, um pouquinho de pimentão só. Piquei um pouquinho de tomate para poder colocar no frango, porque era pouquinho, só pro almoço mesmo. Então, piquei bem pouquinho. Me diz aí, gente, como é que você faz o frango de vocês, né? Vocês gostam do frango branco, do frango mais corado? Como vocês gostam? Eu aqui, gente, eu não gosto do frango branco. Não gosto. Não me desce comer um frango branco. O frango tem que ter cor. Pra mim, tem que ter cor. Entendeu? Eu gosto do frango bem coradinho, gente. Frango branco não consigo comer. E tem que estar bem cozidinho. Agora vamos terminar de fazer esse almoço, né? Agora, gente, ó, vou temperar o feijão. Já temperei o feijão, gente. Agora é só deixar ferver, engrossar o caldo. E aqui, ó, já tô fazendo o tempero do macarrão, ó. Aqui tem alho, aqui tem pimentão e tomate. Agora eu vou colocar um pouquinho de colorau. Agora aqui, ó, eu vou colocar um pouquinho de água. Aí parece que tá preto, mas não tá preto não, tá vermelho. Mas na câmera tá parecendo preto. Aí vou deixar dar uma fervida pra poder colocar o macarrão aqui dentro. Aí, gente, eu já coloquei o macarrão, agora é só misturar. Vitor chegou da escola mais cedo, aí não almoçou na escola, né, Vitor? Aí vou almoçar em casa, ele tá aqui fazendo um suco pra gente poder almoçar. Gael, dá o telefone à sua tia. Prontinho, gente, ó, o macarrão ficou pronto, ó. Bem gostoso. Vitor fez um suquinho de uva. Ele vai fritar linguiça calabresa para ele. A carne aqui, gente, olha como tá ficando. Foi isso aqui que eu falei com vocês, ó. Olha a cor. Bem coradinha, bem moreninha. Não é aquela carne branca. Olha isso. Agora aqui, gente, só deixar o frango, o feijão engrossar, ó, porque o caldo tá ralo. Mas aqui tem, ó, bacon. Agora tem pouca carne, mas eu cozei carne seca, bacon, tudo no feijão. Então deixar esse caldo engrossar aqui.
Aí, gente, ó, o almoço ficou pronto. O macarrão, franguinho, bem moreninho. Esquentei o arroz. Aqui, Vitor fritou uma linguiça calabresa no mundo de óleo. Olha quanto óleo. Sei pra que isso. E o feijão, gente, ó, só tá encorpando. Então, esse é o nosso almoço de hoje. Não fala. Então, gente, nós já almoçamos. Aqui é a cozinha, ó, pós-almoço. Olha como tá limpinha. Terminei de guardar. Viviane lavou algumas louças. Terminei de lavar a louça. Guardei a louça toda. É a pia limpinha. Tudo limpinho pós-almoço. Que hora que é isso? 1h07 da tarde e a cozinha tá assim, ó. Limpinha já. Pós-almoço. Aí umas 2h30 eu vou fazer esse bolo aqui, ó. Pro lanche da tarde. De coco. Viviane já se arrumou para poder trabalhar. Gael já almoçou, Gael já tomou banho. Agora eu vou escovar meu dente e vou deitar um pouco para poder assistir vídeo. Aí daqui a pouco eu volto. Gente, eu tava cochilando, agora levantei, né, para poder fazer o bolo. É 2h30. Não vou mostrar passo a passo, porque, gente, é bolo de massa pronta. Então, vou bater aqui o bolo. Já coloquei o forninho para poder esquentar, né, aquecer. E vou bater o bolo aqui rapidinho. Não tem ovos, então vou fazer sem ovo mesmo, né? Quando eu terminar de bater, volto e mostro você. Ai, gente, já ia esquecendo de mostrar. Já coloquei o bolo no fogo. Já tá aí. Só falta agora lavar essa baguncinha aqui. Minha gente, hoje eu tô com a cabeça no mundo da lua. O bolo já assou. Tirei do fogo já, né? Do forninho. E tô colocando, gente, o leite condensado por cima. Pra ele ficar molhadinho. Agora é só deixar esfriar, gente, ó. Não coloquei tudo, ó. Tem bastante aí. Prontinho, gente. Já o lanche da tarde. O nosso lanchinho da tarde. Tentar tirar aqui, gente, um pedaço só para vocês verem como ficou por dentro. Então, gente, ó. Olha como ficou. Coloquei o um pedaço aqui, deu uma desmontadinha, mas tá valendo, gente. Ó, bem fofinho. Então, lanchinho da tarde concluído com sucesso. Ai, gente, eu aqui descabelada. Hoje tirei o dia para ficar de cabelo para cima, né? A gente, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, né, gente, do nosso vídeo de hoje. Gravei com muito carinho para vocês. Até o próximo vídeo, gente. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.